Olá, boa tarde, como estão todos vocês? Tudo bem? Boa noite já. Estamos aqui agora no Residencial das Flores, no Residencial Orquídea agora. Vou mostrar para vocês um apartamento aqui com 3 dormitórios, com lareira. E vou mostrar um pedacinho também para vocês ali desse pôr do sol lindo que a gente vê daqui. Posição solar leste. A gente tem aqui o espaço da sala com lareira. Logo em seguida a gente tem aqui a cozinha, uma área de serviço separada, com bom tamanho também. Os apartamentos aqui do Residencial das Flores tem mais de 60 metros quadrados. Conta também com interfone. Todas as luminárias também, o apartamento já está pronto. Box de vidro tem no banheiro também. Aqui os 3 dormitórios. Para você que está buscando algo com bastante espaço no centro, também bem localizado. São 3 dormitórios e o valor dele é 750 mais as taxas. Dentro desse valor de locação ainda tem margem para negociação, aceita propostas e negocia também. Aqui a gente tem uma imagem aqui, um adesivo bem legal para colocar foto. Vai colocar e pode colocar também aqui embaixo, pode colocar roupas para secar, que em alguns não pode. Olhem esse pôr do sol aqui, que a gente vê do apartamento, que é um completo de tudo, né? Logo em seguida a gente tem o segundo dormitório, também bem amplo, com bastante espaço, que também tem a visão aqui. São 3 dormitórios. Eu mostrei agora há pouco uma opção de locação, também com 3 dormitórios, e a gente tem opções aqui também no Residencial das Flores para venda, na faixa de 250 mil, 230 mil, podendo negociar aí também. Aqui a gente tem a visão da rua, Onofre Pires, que tem todo o acesso, e essa é uma opção que tem 3 dormitórios, banheiro, são mais de 67 metros quadrados, uma boa opção para você que está procurando para moradia. A gente tem opções para locação e também para venda. E esse aqui hoje o apartamento ele tem lareira. Então, está querendo e está procurando um imóvel para moradia, essa é uma excelente opção que vem junto já até com as luminárias. Muito boa noite. Eu acho que hoje encerro por aqui e qualquer dúvida, entre em contato com a Wild Imóveis. Há mais de 26 anos tem o imóvel que você quer. Obrigado, gente. Uma ótima semana para vocês, cheias de luz, cheias de alegrias. Valeu, meu amigo André aí também que está nos acompanhando. Alô!